Olá a todos. Bom, nós vamos tentar aqui agora rapidamente fazer um panorama geral, uma forma de conseguir enxergar todo o ideário que o Platão desenvolveu acerca da sua filosofia, acerca da sua epistemologia, da sua teoria das ideias, e também pode ser aplicado tanto no campo antropológico, no campo metafísico e no campo da sua política, né? Então, para que a gente entenda todos os campos da atuação da filosofia platônica, o ideal é que a gente tenha uma noção da sua obra como um geral, para que depois a gente consiga entender em cada uma dessas áreas em que ele se propôs a escrever ou falar sobre principalmente o seu mestre, o Sócrates, através dos seus diálogos. Então, Platão, ele já acabei dizendo, ele é contemporâneo de Sócrates, ele é um discípulo de Sócrates. Então eles vivem no período socrático, claro, né? Na período da filosofia clássica na Grécia, no auge inclusive, né? Platão foi o fundador da Academia Platônica por volta do século V antes de Cristo, provavelmente, né? As datas são sempre muito difíceis de ser fixadas. E ele, por ser um discípulo de Sócrates, ele acabou sistematizando tudo o que supõe-se que Sócrates tenha falado através da sua dialética, através dos seus diálogos e das suas andanças naquela Grécia Magna. E o Platão também é importante dizer que ele foi o professor de Aristóteles. Então, nessa trindade que nós temos, né, Sócrates, Platão, depois Aristóteles, vai se basear todo o pensamento ocidental que segue-se a partir do ano 1 depois de Cristo, ou seja, toda a filosofia, todo o pensamento, todo o conhecimento da nossa parte ocidental do mundo deve-se principalmente a esses três grandes filósofos, Sócrates, Platão e Aristóteles. Mas vamos falar sobre o Platão. Bom, eu disse, ele foi influenciado por muita coisa que o Sócrates disse, e na influência, o Sócrates também foi influenciado por outros que o antecederam. Um grande diferencial nesses dois pensadores, primeiro Sócrates e depois Platão, é a ocorrência e a importância que eles dão ao surgimento, ou seja, a valorização da alma no ser humano. A alma não enquanto alma que a gente conhece hoje através do cristianismo, mas uma alma que para eles era algo diferente dessa alma cristã. Essa alma, principalmente no Platão, era um conjunto de ideias que se formava, de ideias e também de sentimentos. Então, a partir desses dois grandes filósofos, nós temos que nos ater a estudar, principalmente na aquisição do conhecimento, a existência de uma teoria acerca das almas. Ou seja, Sócrates deu início, já talvez, talvez não, influenciado por pitagóricos e por outros que o antecederam. Mas o Sócrates começa a trabalhar a alma, o Platão, inclusive, vai transformar os conceitos acerca de alma, e a partir daí a história do pensamento, inclusive os cristãos, vão se basear em tudo que Sócrates e Platão disseram sobre a alma. Os pitagóricos, só lembrando, diziam que havia uma possibilidade, ou seja, uma capacidade de que nós pudéssemos ir além da experiência material. Ou seja, eles diziam que era possível transcender a matéria, e os pitagóricos, é claro, iam dizer que isso era possível pela matemática, que para eles era o princípio organizador do universo. Então a matemática para eles purificava a alma. E o Sócrates vai entender um pouco diferente, o Platão também um pouco diferente. Então nós vamos nos propor a falar sobre o Platão a partir dessa perspectiva, o surgimento da ideia de alma. E a partir disso, o Platão, ele vai fazer a sua obra a partir de dois momentos. Um momento é focado, baseado nos diálogos de Sócrates, e o outro momento, esses diálogos fica evidente a partir da morte do Sócrates, que o Platão começa a escrever esses diálogos, supõe-se, a partir da morte do Sócrates, com a Apologia, primeiro, que é o seu primeiro livro que vai falar sobre a morte e a condenação de Sócrates, e depois, a partir disso, Platão desenvolve a sua teoria das ideias.
Então, a partir desse momento que ele desenvolve a teoria das ideias, nós começamos a falar sobre o surgimento de uma epistemologia. O que é epistemologia? É a teoria do conhecimento, ou seja, qual é a forma, existe uma teoria que possa explicar como o conhecimento é adquirido pelo ser humano? Então, a preocupação do Platão, a partir da leitura dos diálogos, elaboração dos diálogos de Sócrates, a preocupação do Platão é justamente mostrar como que as ideias, ou como que o conhecimento se dá na mente humana, ou seja, para ele, mente seria o surgimento da alma. Não a alma, de novo, lembrando a alma cristã, mas a alma platônica, ela é dotada de razão, e nós vamos falar um pouquinho sobre isso. Então, a ideia do Platão, seguindo até talvez o que foi iniciado por Sócrates, é a busca de um conhecimento verdadeiro. Ou seja, nós devemos descobrir o que é a verdade. Ou, como diria Platão e Sócrates, qual é a essência das coisas? Ou seja, o que é a coisa em si? A coisa é aquilo que eu vejo ou tem mais acerca da coisa, da essência da coisa, por trás daquilo que eu vejo? E aí já é o Platão querendo desenvolver, diferentemente de Sócrates, que fazia apenas uma busca pela intuição, intuição não, pela dedução. O Platão vai dizer que não é apenas isso, nós não chegaremos à verdade, ou seja, à essência da coisa, através de perguntas, através de mera especulação, através de uma tentativa, de chegar ao conhecimento através de conversa. O Platão vai dizer que é necessária uma purificação da alma, e ele vai mostrar o caminho para isso através de algo que foi iniciado por Sócrates, de um processo iniciado por Sócrates, que ele vai sistematizar, vai tornar mais elaborado esse processo de epistemologia, de conhecimento das ideias. Inclusive, ele vai criar a sua teoria das ideias. Então, é sobre isso que a gente vai tentar falar agora. Bom, como eu disse, Platão faz isso a partir de alguns diálogos que supõe-se que Sócrates tenha entabulado com alguns seguidores, com alguns contendores, com sofistas, com artistas e outras pessoas que o questionavam sobre o conhecimento das coisas. E nesses diálogos nós temos alguns, como Protágoras, chamado Protágoras, que é contra um sofista. Eles vão falar sobre o limite do conhecimento. Tem um diálogo que é a República, talvez um dos mais famosos, onde eles vão estudar a ocorrência do que é a justiça. No Banquete eles vão falar sobre o amor. No Fedro eles vão falar sobre o que seria beleza, e tem outros diálogos, talvez 33, 36, é meio discutível essa quantidade de diálogos, mas através desses diálogos aparece para nós um modo socrático de conhecer as coisas, ou seja, através do diálogo, através da dialética, que seria a atividade da razão. Ou seja, o predomínio da razão dentro desse diálogo. Não é apenas um diálogo meramente especulatório. É um diálogo onde a razão deve prevalecer para que a gente chegue a conceitos e, a partir desses conceitos, nós tenhamos conhecimento de uma visão clara do mundo, ou seja, de um conjunto de conceitos que nos consiga chegar ao que seria para Sócrates e depois para Platão, a necessidade de buscar o conhecimento da essência das coisas, ou seja, da coisa em si. Então, através desse diálogo, nós saímos do campo da opinião, ou doxa, como eles chamavam na Grécia, e nos encaminhamos através desse processo dialético, onde eu ponho uma tese, essa tese é combatida, e a partir da reformulação dessa tese, eu chego numa antítese, ou antítese, e essa antítese, chama-se isso o processo dialético em si, nós chegamos às. A ideia é que se chegue às verdades, ou à verdade enquanto algo imutável, enquanto algo que é possível alcançar pela razão humana. Então, é a conquista do conhecimento, abandonando a mera opinião, e isso praticamente era a ideia do Sócrates, mas o Platão vai dizer o mesmo, só que ele vai desenvolver toda uma teoria das ideias por volta disso. Ele não vai dizer apenas, como acreditava Sócrates, que a dialética é um instrumento
de linguagem. Ele vai transformar essa dialética em uma busca quase que espiritual pela aquisição da episteme, ou seja, pela busca e aquisição do conhecimento. Então, disso ele vai conseguir através da elaboração da sua teoria das ideias. Então, a partir disso, o Platão deixa claro que a função do filósofo, então, é amar esse espetáculo que é a busca pela verdade. Aquela história que a gente fala que o filósofo é amigo do conhecimento, é amigo do saber, ama o saber. Na verdade, ele tem que amar esse espetáculo que é a busca pelo conhecimento. E para isso, que é uma busca espiritual para ele, praticamente, né? Para isso, ele cria todo um sistema que é conhecido nessa busca pela verdade, pelo bem, pelo belo e pelo justo, já iniciado por Sócrates, ou essa busca da essência do que seria o conhecimento ou da coisa, da verdade em si, ele cria o que nós chamamos hoje de dualismo platônico. Ou seja, toda a sua teoria vai basear-se nessa ideia que ele tem do dualismo platônico. Ou seja, ele vai fazer uma concepção de mundo a partir de duas realidades. E é aqui que mora a chave do castelo para que a gente consiga entender a antropologia, o caráter antropológico, o caráter metafísico, o caráter epistêmico, o caráter político da filosofia platônica. Essa concepção de mundo para Platão em duas esferas. Ele vai dizer que existem dois mundos. Então, a partir de agora, nós vamos falar sobre o dualismo platônico. Primeiro de tudo, existe um mundo das ideias. Um mundo onde. Aí nós vamos falar, ele entra um pouco em metafísica, né? Se nós formos procurar as explicações para ele, ele vai dizer que nesse mundo das ideias habita um Deus. E esse Deus ele vai dar o nome de Demiurgo, que seria uma espécie de arquiteto, um artesão autônomo. E esse Demiurgo ele tem na sua cabeça as ideias, ou seja, ele tem as formas perfeitas. Não satisfeito em tê-las em sua cabeça, em sua forma perfeita, na sua essência, ele meio que tem, como vamos dizer assim, o interesse, a vontade, o objetivo de pôr elas em execução no mundo que nós acreditamos que seja o mundo real. Então, nisso já o mundo, a ideia, a forma perfeita, ela já se separa da sua essência. Ou seja, existe uma ideia que compõe o mundo das ideias, desse Deus perfeito, e existe uma cópia sensível que vem habitar um mundo material, um mundo terreno do qual nós fazemos parte aqui também na Terra. Então, a partir daí, dessas duas separações, nós temos o que é a concepção de mundo para Platão. Um dualismo, onde existe o mundo das ideias, o mundo perfeito, e um mundo extra-ideias, um mundo terreno, um mundo sensível das coisas que são apreciáveis pela matéria. Então, a partir daí, o Platão começa a desenvolver todas as teorias e todas as formas para explicar o que seria o caráter antropológico, ou seja, o ser humano, o que seria o caráter metafísico, ou seja, o que seria Deus e essa relação com o que é indefectível. Também podemos falar dessa concepção dualista, como é o processo de conhecimento, e também, de uma maneira um pouco mais complicada, como seria a política enxergada por Platão. Então, a primeira coisa para que a gente comece a entender isso, mundo das ideias, existe uma ideia de bem, uma ideia perfeita, uma ideia da essência em si, que é o próprio Deus, Demiurgo, criador de tudo. E, em contrapartida, existe no mundo terreno, no mundo material, no mundo sensível, uma multiplicidade de ideias a partir da ideia inicial de bem, ideia de Deus. E nós somos uma partícula dessa multiplicidade de Deus. A partir daí, nós podemos dizer que esse mundo sensível, Platão vai dizer que ele é habitado também por eikones, ou vamos tentar traduzir, eu sou péssimo no meu grego aqui, mas a tradução seria para eikones, seria ícones. Então nós somos ícones, igual aqueles ícones que tem na tela do computador. Eles não são o programa em si, eles não são o software. Eles são um ícone que você acessando o ícone você chega ao software que talvez componha um mundo perfeito, um mundo das ideias do computador. Então, o ícone
ele compõe um mundo sensível, que você vai lá com o mouse e clica e aperta. Ou no computador, no seu celular, você vai lá do estoque, lá no Android, ou no sei lá o que quer que seja. Você vai, de modo sensível, acessa o ícone, através da sensibilidade, e essa sensibilidade vai te jogar uma ideia perfeita que vai fazer o software do seu computador, do seu laptop, notebook, laptop é foda, notebook, acessar a ideia perfeita do software que você está tentando lá, seja do qualquer programa que seja, não vou citar aqui. E o que é esse programa perfeito? Seria o Eidos, ou seja, seria a alma dele, a alma do software, a alma da ideia, a ideia perfeita, o próprio Deus em si, ou o programa em si do computador, nessa metáfora que eu tentei usar. Então, a primeira coisa que já fica clara, se existe o mundo das ideias e o mundo da matéria, a matéria é o nosso corpo. Nós habitamos aqui. Então, aqui nós temos o corpo, que está atrelado a alguns ícones, a uma multiplicidade de ideias, enquanto que o mundo das ideias é multiplicidade não de ideias, multiplicidade de cópias das ideias, tá? Enquanto o mundo da ideia, o mundo das ideias está ligado à alma. O mundo da Terra ao corpo e o ícone da cópia de ideia, e o mundo superior, o mundo extra, terreno, estaria ligado à nossa alma, a uma ideia perfeita, a uma forma perfeita do bem. E isso ele vai chamar de eidos em contrapartida aos ícones, os ícones. E já resta claro então que se nós temos uma multiplicidade de cópias, um ícone e o corpo, enquanto lá em cima nós temos uma ideia de bem único, um eidos, que é a alma, e a própria alma em si, enquanto ideia perfeita de essência da coisa, nós podemos dizer que no mundo terreno nós temos meras opiniões sobre as coisas, porque essas opiniões elas se multiplicam, elas são variáveis de acordo com o ícone ao qual nós nos referimos, ou cópia da coisa perfeita. E no mundo das ideias, nós temos, em contrapartida à opinião, nós temos o conhecimento certo, o conhecimento perfeito, que desde Platão e Aristóteles e Sócrates, eles dão o nome de episteme. Então, vamos falar então em termos, talvez tentando usar um pouquinho do grego. Na Terra, nós temos a doxa, a opinião das coisas, acerca das coisas, mera opinião. E no mundo das ideias, nós temos o conhecimento da essência, o conhecimento verdadeiro. Então, a busca de Sócrates, de Platão, do homem, que Platão vai entender como objetivo e busca da felicidade, o que é a felicidade, que todo mundo discute, é a forma com que a gente consiga sair da mera opinião que compõe o mundo material e consigamos nos elevar até ao conhecimento, a episteme, conhecimento da coisa verdadeira, do bem em si, da ideia perfeita criada por Deus. Então nós devemos uma ascensão. Devemos ter essa ascensão para sair da opinião e chegar ao conhecimento verdadeiro. Então, essa ascensão, ela é praticamente espiritual. E aí, a gente, enquanto fala de processo de conhecimento, não tem como nos desvencilharmos de uma existência, de uma metafísica, porque ele vai, a partir de agora, eu vou falar sobre a alma, como é feita essa ascensão. Então, esse processo, ele é uma mistura de epistemológico, de busca de conhecimento, mas ao mesmo tempo ele é uma busca metafísica. E enquanto busca metafísica de ascensão para o conhecimento das coisas, as coisas verdadeiras e em sua essência, não tem como nós deixarmos de falar que isso é um processo de busca e conhecimento do próprio homem. Então, da mesma forma que é uma busca epistêmica e metafísica, não tem como nos desvencilharmos dos aspectos antropológicos, ou seja, da busca do conhecimento do homem em si, enquanto ser, para que ele adquira tanto o conhecimento quanto essa busca metafísica, essa busca da verdade enquanto essência primeira, que vai dar origem a todas as coisas. Dessa forma, então, o Platão vai dizer que para que a gente chegue a essa busca de conhecimento da coisa verdadeira, não nos enganemos com as cópias que existem aqui na Terra, mas que nos nessa busca do conhecimento pela
origem, pela matriz que dá a cópia de todas as coisas, deve haver uma purificação. Ou seja, o nosso conhecimento deve passar por um processo de purificação. E o que seria isso então? Para que a gente chegue a esse processo de conhecimento, ele vai propor um caminho, ele vai dar alguns passos, são dois passos em si, pelo menos, de como a gente chega a tudo isso. Ele vai dizer que primeiro nós devemos sair do mundo da ilusão, nós vivemos no mundo da ilusão e essa ilusão é proporcionada pelos nossos sentidos nos enganam, ele vai dizer. Que você olha uma coisa e pode estar enganado naquilo que você está olhando, você sente um cheiro, e aquele cheiro também pode estar te enganando, até porque o cheiro pode te lembrar uma memória afetiva de alguma outra coisa, e você vai lembrar, sente o cheiro de sopa e vai lembrar da sua avó. Por quê? Então ele vai dizer que os sentidos nos enganam. Então nós partimos de uma ilusão que temos da coisa, uma opinião, e essa opinião, quando ela se fortalece, ela vira uma crença, e essa crença ainda nos ilude, nos engana acerca das coisas, nós estamos então agora no campo da fantasia, talvez até da ficção, mas a ideia é que nós rompamos esses dois primeiros estágios da ilusão e da crença e passemos para os dois próximos que nos vão levar ao conhecimento verdadeiro. E para que isso seja possível, o terceiro ponto que o Platão vai nos dizer, ele vai nos remeter a uma influência clara a Pitágoras. Pitágoras dizia que o número era a essência das coisas. O Platão não vai dizer bem isso, mas ele vai dizer que é necessário que possamos calcular acerca dessa ilusão, dessa crença, fazer um cálculo. E para isso ele vai dizer que, inclusive, para entrar na sua academia, é necessário que as pessoas sejam versadas em matemática e geometria. Porque ele vai dizer que é necessário, que é importante e imprescindível que a pessoa consiga dominar os cálculos matemáticos para esse processo de busca e aquisição do conhecimento. Então, a partir de um cálculo matemático, ele vai mostrar que é necessário que esse cálculo é um caminho que vai nos levar ao conhecimento verdadeiro, ao conhecimento epistemológico. E essa matemática é o início da dialética, o processo da dialética. Do discurso, de você falar, fazer uma tese, conseguir discutir em cima dessa tese com com as opiniões contraditórias, e aí a partir disso, da sua opinião inicial, da sua tese e das opiniões contraditórias, fazer um cálculo acerca dessas coisas, ver onde o que encaixa em que, e a partir desse discurso, desse cálculo, que para ele, embora seja discursivo, para Sócrates era um mero instrumento de linguagem, para ele é um cálculo matemático. Essa dialética tem um processo, um procedimento não apenas linguístico, mas é linguístico-matemático e com o intuito de chegar a um algo espiritual. Então a dialética acaba sendo um instrumento, sim, mas não meramente linguístico, mas linguístico-matemático que vai nos livrar de toda aquela enganação, das ilusões em nossas crenças. Então, é necessário um conhecimento matemático, sim, das coisas, para que a dialética ela não seja apenas mera especulação, ela seja racional. Então a racionalidade entra aí apenas não. Ela entra aí como um instrumento de uso das nossas funções superiores, que para ele é a alma. Então a racionalidade vai atingir o seu ápice. Ele vai dizer que isso está na nossa alma, e eu vou falar depois sobre como é dividida a alma para ele, mas a partir do momento que nós usamos da dialética dessa forma, como um instrumento matemático, linguístico e racional, nós estamos fazendo com que a nossa alma cumpra o seu papel de busca do conhecimento nesse processo de purificação. Então, saímos da ilusão, entramos na crença, os cálculos matemáticos nos possibilitam usar a dialética, usada lá atrás por Sócrates, da melhor forma possível, buscando uma ascensão espiritual em busca do conhecimento. Fugimos da opinião, chegamos na episteme, no conhecimento verdadeiro, através desse processo de ascensão que é espiritual, é praticamente metafísico para o Platão no que ele vai dizer. E para isso, então, nesse caminho, ele vai usar praticamente
três teorias para explicar essa grande teoria sua, teoria das ideias. Ainda lembrem-se, estamos falando da teoria das ideias. O que que ele vai dizer? Ele vai dizer que, para que a gente chegue a isso, ele vai explicar dentro de todos os diálogos. Ele não criou um sistema assim, ó, é assim, assim, assado. Nos diálogos platônicos, falando sobre, dedicados a Sócrates, ele vai demonstrar. Então, essa teoria das ideias é explicada por meio de outras três grandes teorias. Primeiro, a teoria da reminiscência, ou seja, esse processo de ascensão, e aí, para chegar à ideia perfeita, pressupõe a existência de uma reminiscência. O que que seria reminiscência? Aí a gente vai entrar em metafísica pura. O Platão também, dentro dessa sua metafísica, ele vai dizer que a alma é uma espécie de prisioneira do nosso corpo. Ou seja, a alma vem habitar o nosso corpo e ela pode deixar de habitar o nosso corpo e habitar outro corpo. Seria mais ou menos isso. Ou seja, nós morremos e a nossa alma, se ela adquiriu, se ela conseguiu fazer esse processo de ascensão da opinião para o conhecimento epistêmico verdadeiro, a alma desencarna, vamos usar essa palavra, não era essa na época, mas ela desencarna do nosso corpo e vai viver junto com os deuses ou com o Deus, sei lá o que quer que seja. Ou, se ela não conseguiu esse processo de se livrar da opinião e chegar no conhecimento verdadeiro, da essência das coisas, ela volta a habitar outro corpo, porque o nosso corpo é uma prisão, e se é uma prisão, nós estamos pagando, ou seja, as almas estão pagando por erros, por crimes, por pecados, sei lá o que seria a melhor forma, palavra a ser usada daqui. Ou talvez vamos usar, as almas estão nos nossos corpos espiando crimes e pecados cometidos em outras vidas. Então a reminiscência vai dizer que quando a alma vem a habitar um novo corpo, se ela conseguir se recordar das suas vidas anteriores, ela vai aumentar talvez o seu andar naquele processo de ascensão. Se ela não se lembrar das coisas que já foram aprendidas nas vidas anteriores, ela deve iniciar novamente pelo início esse processo de ascensão. Então, a teoria da reminiscência vai dizer que nós temos o conhecimento das coisas dentro de nós mesmos. Nós precisamos apenas purificá-lo para que ele venha à tona, à nossa memória, e dessa forma nós consigamos ascender nesse processo de busca do conhecimento e deixemos de viver encapsulados numa prisão, uma prisão corporal, e assim possamos viver no, na felicidade, na eudaimonia, que seria junto com os deuses. Então, talvez nesse processo de reminiscência, nós levemos várias vidas para que consigamos lembrar de tudo o que a alma já aprendeu. Então, o reminiscência nos remete à palavra lembrança, memória. E aí a palavra memória seria algo ligado no grego à palavra aletheia. E aletheia seria a palavra a e letos, ou seja, seria não esquecer. A palavra memória, ou seja, aletheia, está ligado ao que não esquecer. Bom, se eu não esqueci, pressupõe que eu tinha algum conhecimento anterior. Então, para que eu possa falar, ah, venho de memória, o Platão quer dizer que o conhecimento é inato ao ser humano, ou seja, nós temos ele dentro de nós. Nós só precisamos, através desse processo de purificação, dessa ascensão, dessa fuga da opinião para o conhecimento verdadeiro, nós devemos nos lembrar, porque o conhecimento já nos é inato, está dentro de nós, está na nossa alma, nós devemos apenas lembrar tudo o que nós já sabemos. Isso só será possível através da purificação da nossa alma em busca do conhecimento. Lembrando de novo que a alma não é a alma cristã, que a alma é uma alma racional. Esse é o primeiro ponto, a teoria da reminiscência nessa busca do conhecimento. O segundo ponto seria a teoria da contingência, ou seja, lembra de novo a ideia de ideia perfeita e de cópia das ideias no mundo material. O que quer dizer com a teoria da contingência? Que a ideia universal, a ideia perfeita, ela é estática, ela não muda. Ela está lá em cima e ela apenas dá origem a cópias. As cópias mudam. Mas essas cópias que mudam ao mesmo tempo, elas estão contidas na ideia principal. Ou seja, eu sou uma cópia de uma ideia principal de Deus e Deus me pôs viver aqui na Terra.
Então, dentro de mim existe uma contingência de algo maior que me criou. Ou seja, se eu sou uma cópia, pressupõe-se um espelho, eu olho para o espelho e eu teria que ver a ideia perfeita da coisa. E é assim como, por exemplo, quando você vê um cavalo, não importa o tamanho, não importa a raça, não importa se ele está com chifre, unicórnio, que está na moda, vomitando arco-íris, se ele tem asas alado como o cavalo da Xirra. Nós sabemos que aquilo é um cavalo, aquilo é a ideia. Então, existe uma contingência de uma ideia perfeita de cavalo em todas as suas cópias terrenas, mal distribuídas, mal pintadas, mal desenhadas, mal imaginadas, cavalos de filmes da Idade Média, cavalos sem cabeça, nas histórias que os pais contavam para nos assustar, whatever. Então, existe uma contingência, ou seja, a ideia não, a cópia terrena. Ela está contida numa ideia principal. Isso é muito simples de entender, inclusive, né? E por fim, ele vai dizer que a sua última teoria, dentro dessa teoria das ideias, é essa busca realmente do. Tudo isso serve para a busca do conhecimento verdadeiro. Esse conhecimento verdadeiro, ele é dividido em duas partes. Ou seja, para chegar a ele, são duas etapas. A primeira etapa, nós, aqui na Terra, temos uma representação. Aqui desse nosso mundo sensível, da ideia que existe da coisa. Ou seja, eu vejo, eu estou com uma moeda aqui, não tô, eu queria ter um lápis. Eu vejo a moeda, e então tem uma representação sensível que ela afeta a sensibilidade do meu olhar, da minha mão, do meu tato. Ela não tem cheiro, mas ela podia ter cheiro, podia ter gosto. Então os sentidos me dão uma percepção que para ele é fraca, é ilusória, me dão uma representação da coisa. Mas eu não sei o que é a coisa em si, eu sei o que é a coisa que me afeta. Então, os sentidos, ele vai me dar uma opinião sobre a coisa. Aí, uma segunda etapa nesse processo de ascensão, de aquisição do conhecimento, ou seja, da episteme, através da ideia, do cálculo matemático e da dialética, ou seja, de tudo que nós sabemos acerca dos conceitos, no caso que eu estou falando do dinheiro. Dos conceitos do que é dinheiro, ou seja, viu, nós só estamos falando de conceitos. Nós conseguimos, através do discurso, das causas e efeito das coisas, chegar a uma ideia de que não importa se essa moeda é de 25 centavos de real brasileiro. Se eu tivesse uma moeda de 25 cents de dólar americano, de dólar australiano, ou de qualquer outro dobrão, barão, sei lá, dinares, qualquer raio de dinheiro que fosse. Eu sabia que aquela representação sensível da moeda me remetia a uma ideia maior do que é o dinheiro enquanto valor econômico, enquanto valor que move uma nação, que move o mundo. Ou seja, nós partimos da experiência, do mundo sensível, dos nossos sentidos que nos enganam e nos remetemos sempre através de um cálculo matemático, através do discurso, através da dialética, da troca de ideias, à ideia do bem maior. Então, lembrando, não vou usar mais o termo da moeda. Vamos voltar para o cavalo ou para a árvore. Através da análise das várias árvores que eu vejo, que são diferentes, canelinha, ipê roxo, ipê branco, todo mundo gosta de tirar foto, tá, parará, parará. Eu tenho uma ideia de árvore. Por quê? Porque, segundo Platão, essa ideia existe na mente de um ser, ou seja, existe no mundo das ideias enquanto forma perfeita. E tudo que tem aqui na Terra são multiplicidades, ou multiplicidade de coisas, cópias. Cópias da cópia original. Tira um xerox do documento e depois vai lá e pega o xerox e tira um xerox do xerox. Não fica igual. O Platão está dizendo que acontece isso nas coisas. Essa multiplicidade perde o principal da essência. Ele é apenas algo que tem contingência na cópia. Ou seja, na matriz, na coisa inicial. Então as cópias, elas não têm a essência da coisa. Elas se perdem. Se perdem porque são os nossos sentidos que vêm. É a sensibilidade. E os nossos sentidos nos enganam. Então, para que ele faça isso, para que a gente busque esse conhecimento verdadeiro, que eu estou falando sobre a teoria do conhecimento verdadeiro, essas duas etapas, partindo da experiência e chegando ao conhecimento verdadeiro, essas ideias, a ideia principal, mas que é avaliada a partir das cópias, a gente só consegue chegar ao conhecimento da ideia verdadeira de cavalo, de árvore,
através da intuição. E essa intuição é um processo que inicia-se pelos sentidos, passa pela crença, ela começa a se fortalecer enquanto a sensibilidade ela se fortalece enquanto algo que eu creio, porque ele tem um caráter talvez duradouro, mas não basta isso. Eu preciso testar. Testar como? Através das verdades matemáticas, das verdades geométricas. E junto com isso, testar por onde? Pela minha razão, pela dialética. Então a minha alma, enquanto razão, lembre-se que a alma é razão, a minha alma vai tirar a prova dessa ilusão, dessa crença, desse início de processo matemático. A dialética vai purificar, vai transformar tudo isso em um ser metafísico, um processo de aquisição de conhecimento. Então, seria como se eu dissesse que a dialética é uma forma de enxergar a verdade das coisas. Mas não enxergar enquanto olho. O olho enxerga a moeda, mas ele não vê a verdade das coisas. O que vê a verdade do conceito monetário, de dinheiro, de valor, de. Marx, me ajuda aqui, de mais-valia de tudo aquilo, é a dialética, esse processo epistemológico que possibilita que eu conheça a essência da coisa, da árvore, do cavalo, da moeda ou de qualquer coisa que seja. Então, viu que nós, para falar, começamos falando de epistemologia, de aquisição de conhecimento, entramos em metafísica, entramos na seara antropológica para falar sobre o ser humano. Como que o ser humano conhece isso? Porque ele vai ter que ter uma busca de se conhecer para atingir a alma enquanto fornecedora da sua verdade. Então, esse processo ele é muito grande, criado por Platão. E Platão, para explicar tudo isso, ele não falou dessa forma geral como eu falei aqui. Isso foi sistematizado, né? O Platão, para chegar a essas conclusões, ele vai usar duas grandes metáforas, ou duas grandes alegorias. A mais famosa, a mais popular e a mais simples de se entender é a alegoria da caverna, onde existiriam homens presos em grilhões dentro de uma caverna, que só virados olhando para a parede e com um fogo atrás deles, onde aí as pessoas passavam por trás, ó, tá vendo minha sombra lá na parede? E o que eles enxergavam era apenas as sombras. Então eles sombras e sons, ruídos. Eles acreditavam que aquilo era uma realidade, mas na verdade eles estavam vendo apenas sombras projetadas na parede, ecos do que era o verdadeiro som. E viveram ali a vida toda. Então, para eles aquilo era a realidade. Mas de repente um deles consegue se libertar, sai da caverna, e olha que ele sai da caverna, primeiro ele se cega, depois ele começa a ver as coisas, a multiplicidade de coisas que existe, e aí ele vê que a realidade não é aquela que existia na caverna. As coisas têm outro formato, o que ele via era apenas sombras. Ele corre, volta para a caverna, conta para os seus amigos o que existe lá no mundo extra-caverna, tenta soltá-los, eles dizem que não, que ele é louco, que tudo aquilo não passa de uma ilusão, aquilo tudo é mentira, o real é o que está dentro da caverna, o que eles viram em todas as suas vidas. Isso quer dizer o quê? Isso mostra bem esse dualismo platônico, o mundo das formas, o mundo das ideias e o mundo da sensibilidade. Ou seja, essa fuga do homem para fora da caverna é a busca do filósofo, saindo, fugindo da sua sensibilidade, buscando a ascensão da verdade. E a hora que ele consegue a ascensão dessa verdade, o dever dele é voltar e passar isso para todas as pessoas. E ele vai ser desencorajado. Ele vai tentar mostrar para as pessoas o que seria verdade, as pessoas vão estar sensíveis apenas àquilo que lhes parece mais favorável. Então, se é muito mais favorável continuar ali preso nos meus grilhões, olhando para sombras e não quero ir lá para fora, me cegar primeiro com as verdades e depois buscar o conhecimento verdadeiro, que para Platão o conhecimento verdadeiro é o conhecimento do mundo, da ideia do mundo onde nós vamos viver com Deus, portanto, o conhecimento não é possível aqui na Terra. Muitas pessoas não vão estar dispostas a isso. Deixa eu ficar aqui curtindo o movimento aqui na Terra, que deve ser muito melhor isso que você está falando, que a verdade só vai ser conseguida quando eu me juntar aos deuses. E a outra teoria que o Platão vai dar também, que não é teoria, né, que é um mito,
Vai ser o mito da alegoria da linha, onde ele vai dizer, eu já falei isso praticamente, que nesse processo de ascensão existe uma linha que vai dividir o conhecimento. Ou seja, você parte das sombras, você parte da opinião, você parte da arte, você pula para o segundo estágio, ou seja, seria as crenças, que aí ele vai falar sobre a filodoxia, sobre a composição de cores que vai no, que vão nos, nos mostrar primeiro aos olhos, ou seja, nós nos convencemos das cores e a partir daí nós começamos a criar padrões do que é amarelo. Eu vou enxergar o amarelo em tudo, é um exemplo bem pobre, inclusive, que eu estou dando sobre isso. A partir daí nós vamos para o terceiro passo nessa linha. Esse terceiro passo é composto das matemáticas, da geometria, onde as coisas começam a tomar forma. E se elas começam a tomar forma, e a matemática que faz isso, que possibilita isso, nós estamos caminhando à forma principal já. Nós começamos a enxergar o fim do túnel. E é a forma das coisas que compõem aquele mundo extra-caverna. E por fim, na hora que nós adentramos ao mundo da dialética, nós estamos acessando o objetivo maior da filosofia, que é o quê? A busca da essência das coisas. Opa, cheguei no na cereja do bolo do Platão, do seu dualismo platônico. A cereja do bolo é a filosofia, é o conhecimento, é o topo da cadeia alimentar desse seu dualismo platônico. Então, eu acho que eu poderia falar um pouco mais sobre a alma, sobre metafísica, mas já me adiantei demais e espero que tenha entendido. Eu tentei ser o mais claro possível de um assunto que tranquilamente daria para falar 2 horas sem pestanejar e ainda ficaria faltando muita coisa. Lembrando que eu não quis esgotar o tema, apenas mostrar como eu enxergo a concepção de mundo que tinha Platão. E a partir daí, se vocês quiserem agora raciocinar um pouquinho, e esse é o papel da filosofia, o professor de filosofia não ensina filosofia, ele ensina, quando muito, história da filosofia. Então, mas se você quiser agora iniciar esse processo de aquisição, sair da mera opinião e entrar no mundo da episteme, pensem comigo. Onde estão as semelhanças desse dualismo platônico com o cristianismo? Pensem comigo. Talvez o paraíso ensinado pelo cristianismo seja o mundo das ideias, enquanto o que nós vivemos aqui é o mundo da sensibilidade, é o mundo sensível. E se for, tem alguma relação, será, com a ideia de Platão? Será que eles tiraram isso de algum lugar? E por último, para não falar de religião apenas, vamos trazer isso para o nosso dia a dia. E o Facebook? Como seria? Vamos tentar encaixar o Facebook dentro dessa lógica, desse dualismo platônico? Será que o Facebook poderia ser comparado ao mundo das ideias? Enquanto a nossa realidade mundana aqui, da qual a gente faz come uma pizza que está horrível e foi cara, e a gente tira uma foto, eu tiro foto. E a gente tira uma foto, põe no Facebook dizendo que ela tá top, tá boa e tudo mais, mas nós estamos mascarando a realidade, que a pizza tá ruim, tá fria, talvez você tenha comido ela sozinho, ou com um amigo, uma mulher, uma namorada que não te agrada muito, mas você coloca na internet só para agradar a população, para agradar a sua companhia, para agradar, sei lá, mano, tanta coisa. Será que o Facebook tem alguma relação também com esse mundo das ideias e mundo sensível? Esse é o papel da filosofia. Pensa nisso. Será que nós não estamos fazendo com que a nossa vida tenha mais valor dentro apenas da necessidade da existência do mundo das ideias, enquanto o mundo das formas, o mundo sensível, esteja nos passando desapercebido? Sei lá. Eu gosto de pensar sempre que a filosofia tem muito mais para nos dar do que além de cair em provas de vestibular e pagar salário de professor. Ok? Fique numa boa aí e vamos curtir o mundo da sensibilidade enquanto existe, porque de repente não existe o mundo das ideias. Essa é a minha opinião. Fui.